Solta o som, DJ. Aí, Tchutchuca, dançou direitinho, hein? Mas agora o show é meu! Vem, Tchutchuca lindo, senta aqui com seu peitinho. Vou te pegar no colo e fazer muito carinho. Eu quero um rala quente para te satisfazer. Escute o refrão, é do jeito que eu vou fazer. Vem, vem, Tchutchuca, vem aqui pro seu tigrão. Vou te jogar na cama e te dar muita pressão. Vem, Tchutchuca. Vem aqui, cachorra! Vem aqui que agora eu vou te mostrar como é que é. Olha a sequência do pente! Olha a safada presente! Olha a sequência do pente! Vai, vai! Traição é traição, romance é romance, amor é amor, e o lance é o lance. Traição é traição, romance é romance, amor é amor, e o lance é o lance. Que é importante no palco, né? E temos umas gordurinhas sobrando aí. Acho que eu tô vendo um bolarino, hein? Olha, eu acabei sendo pai há um mês. Engordei junto com minha esposa. Mas eu prometo que depois eu volto 10 quilos mais magro. Em uma semana? Em uma semana. Ah. Eu prometo, galera. Yeah! Integrante da companhia Carral, o que você tem a dizer? Bom, só tenho uma coisa a dizer. Temos uma tchutchuca maravilhosa aqui, gente. Maravilhosa! Eu tô aprovada? Com certeza. Posso tirar um beijo? Por favor. Vou te pegar no colo e fazer muito carinho. Eu quero um rala quente para te satisfazer. Escute o refrão, é do jeitinho Bom, que eu vou fazer. Pra mim... Tem que esfriar esses dois aí lá na geladeira e deixar essa loira maravilhosa no meio do palco. E é isso. Muito bom, a plateia curtiu, cadê? Incendiaram o palco do Sala Dança, eu danço Lígia. Eu vi direito, os jurados dançando no palco e candidatos na bancada. Eu acho que a pressão da final deixou todo mundo muito maluco, Lígia. Fala sério, Beto. Essa festa tá animada. Eles mandaram muito, muito bem. Mas é melhor todos ficarem a postos, porque a competição vai começar. Tá no ar o Se Ela Dança, Eu Danço, grande final.